E aí, gente, tudo bom com vocês? Hoje estamos aqui para quê? Para quê? O vídeo mais pedido desse canal, desde o meu primeiro vídeo vocês me pedem significado das minhas tatus e aqui estou eu para trazer os significados para vocês. A maioria não tem significado, mas vocês querem saber, então estou aqui para isso. Se você gostou dessa make bafônica que eu fiz, tem lá no meu Instagram, tá bom? Então vai lá me seguir, é @sabrinalilith. Tem tatuagens aqui que, tipo assim, ninguém nunca nem sabia que eu tinha. Porque são escondidas, mas aqui eu vou estar mostrando tudinho pra vocês, tá bom? Na minha contagem, são 35 tatuagens e uma canela fechada. Ou 45 tatuagens ao todo, porque na verdade eu ainda tô fechando a minha canela, mas como a gente tá nessa quarentena, o tatuador não tá trabalhando e eu prometi pra vocês que eu traria esse vídeo em março, já é abril. Então eu ainda não terminei a minha canela, mas ela ainda tá aqui em andamento, mas mesmo assim eu vou estar aí mostrando pra vocês, ok? E chega de enrolação e solta a vinheta aí, editor. Brincadeira, quem edita sou eu. Então vamos começar. Vou começar aqui pela cabeça e eu vou descendo. Vou ficar aqui bem pertinho. E ó, a primeira é essa daqui. No caso, eu vou colocando os números aqui no cantinho para vocês ir vendo, tá? Contando. Não sei se vai dar para vocês verem. É um sinalzinho de música. Ninguém nunca nem viu essa tatuagem, sabe? Minha irmã falou assim uma vez. Que é isso? É um carrapato? Tipo assim, né, mana? Então, tipo assim, ela foi a única pessoa a reparar nessa tatuagem e ainda ela nem achou que fosse. Enfim, tá até sumindo, então aproveitem e vejam antes que ela termine de sumir. Outra que eu não gosto. Assim, quando eu fiz eu achei maneiríssima, sabe? Ah, tá. Esqueci de falar o significado. Não tem. A outra que eu, na época eu achei super fodástica, né? Quando eu fui fazer, que é uma fechadura de porta. E aí eu vi, pesquisei no Google e tal, né? Aí eu achei foda. Só que o meu não ficou preto. A minha pele, ela tem um problema de cicatrização, como eu tô sempre reclamando nos stories. Me acompanha lá que você vai ter reclamações o dia todo pra você. Todo dia eu tô reclamando de alguma coisa, inclusive do meu alargador que eu tive que diminuir. Eu fiquei chorando lá nos stories. Mas então, eu tenho um problema de cicatrização, né? Não é só com tatuagem, qualquer coisa que eu coloque no meu corpo rejeita. Então acontece o seguinte: meu corpo começa a ficar em alto relevo, sabe? E esse alto relevo, ele tira a tinta da tatuagem. Não que ele tira assim, mas a cor da tatu fica clara, não fica mais preta, entendeu? Então não parece uma fechadura. De todas as que eu tenho, que estão alto relevo, essa é a pior de todas. Assim, eu queria dar um jeito de remover e fazer outra, sabe? Ou tatuar algo por cima, mas eu acho que vai ficar erguido do mesmo jeito. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? É uma coisa assim que eu nem mostro, porque, né, não gosto muito dela. Tá dando pra ver aí? É um negócio bizarro, né, gente? Também não tem significado, achei legal, né, na época. Eu devia ter uns 14 anos, eu falei. Top, vou fazer. Essa daqui é a tatu mais perguntada por vocês. E aí? E todo mundo vem e me pergunta. É sidinense? É sidinense? Eu pensei, ué, quem que é? Eu tinha esse desenho salvo, ó, muitos e muitos anos no meu celular. Minha irmã postou, tipo assim, minha família inteira curtiu um rock e tal. E minha irmã postou, tipo, bom dia, com esse desenho. E eu printei e salvei. Eu falei, eu vou fazer esse desenho, tipo assim, aleatório. E eu não sabia que era uma banda punk. E eu não curto muito punk, sabe? Mas na época eu até que curtia. Mas eu curto sim, gente, algumas bandas. Mas essa banda em especial eu não gosto. Ele é o Sidney, da banda Sex Pistols, e ela é a namorada dele. Tem um filme que chama Sidnense. Nem o filme eu nunca tinha assistido. Aí eu assisti, achei foda. E agora quando as pessoas perguntam, é Sidnense? Eu falo, é. Sabe? Porque agora eu acho muito foda. Eu amei demais aquele filme. E eu recomendo vocês assistirem, tá bom? Vou deixar o nome aqui na tela para vocês escreverem certinho lá e acharem o filme. É da hora, gente, sério. E a princípio ela não tinha significado, mas aí ela virou Sidnense. A próxima é essa daqui do Korn, que é a minha banda favorita, inclusive a vinheta do canal. É a música do Korn, né? Quem conhece já deve ter percebido. Desde as antigas vinhetas tal, sempre foi uma música de Korn. Nos stories, sempre que eu tô ouvindo alguma coisa, é Korn, Korn, Korn. Acho que vocês pensam que eu só escuto isso e basicamente é só isso mesmo, sabe? Eu amo muito demais. E pretendo tatuar o vocalista em realismo aqui, mas nem né, quando eu tiver um emprego em que eu possa pagar uma tatuagem de realismo. Essa daqui é nova, foi a última tatu que eu fiz. Não significa nada também, eu sempre quis tatuar o braço e achei foda. Eu sempre quis ter o braço fechado, né? Mas no momento eu tento fechar as pernas, né? Porque braço, novamente repetindo, enquanto não tiver um emprego decente, eu não posso me tatuar. Porque, assim, né? É meio difícil emprego aqui na minha cidade, né? Aqui o povo é tudo um uó. Enfim, só fiz essa daqui porque é o meu uniforme, da onde eu trabalho, ele vem até aqui, então tá de boa. A próxima é esse símbolo aqui,
que também tá super em alto relevo, acho que vocês estão conseguindo ver aí, sabe? Essas partes mais claras é tudo levantada. Eu não gosto muito por esse mesmo fato, sabe? Eu começo a desgostar das tatuagens por esse motivo, sabe? É triste, mas eu sei que todas vão ficar assim. Essa aqui logo fica assim. Eu tenho uma tatuagem embaixo que já já vou mostrar para vocês, que ela eu fiz, não sei se já tem um ano, talvez tenha uns 6 meses, e agora ela começou a ficar em alto relevo. Então, assim, depois de muito tempo que ela começa, eu não entendo por quê. Se você sabe o porquê, por favor, me conte aqui nos comentários, tá bom? Então, esse símbolo significa Blood Rain, que é um jogo de uma vampira, que é um jogo tipo Resident Evil, só que é uma moça vampira, né? No caso, a Rain. E é muito foda, sério. É de PS2, gente. É foda. Mas eu acho que tem pro PC também, é porque eu só sei jogar no controle. Então, nunca tentei jogar pelo PC. E invertido também é o símbolo de Lilith. Agora, esta daqui, não sei se vai estar focando. Também é uma aleatória que eu fiz aí, sabe? Meu namorado, ele era tatuador, então a maior parte das minhas tatuas eu fiz com ele. Adoro, inclusive. Essa foi a primeira tatuagem que ele testou. Aí tinha ficado toda torta. Aí depois ele consertou pra mim e ficou assim, adoro ela. Esta aqui é a minha primeira tatuagem. Eu fiz ela com 13 anos. 13, 12, 13. É, foi com 13 anos. Vou deixar uma foto aqui do lado. Eu fiz essa tatuagem junto com meu namorado e felizmente eu ainda tô com ele até hoje, né, gente? E a gente já vai para 7 anos. Essa tatu aqui foi uma falta de criatividade, gente, que ó, eu devia ter escrito Maria Ângela Infinito João Batista, que são os meus pais. Mas não, eu escrevi Maria João, Maria João. Foda, né? O foda é que todo mundo também pergunta: é do filme Maria e João? Eu falo, não, meus pais têm esse nome, aí todo mundo acha legal, né? Agora vamos para as costas. Eu vou tentar mostrar, tá bom? Como eu tô aqui sozinha, não tem como eu saber se tá mostrando certinho, mas vou tentar. Olha, acho que agora tá dando para vocês verem, espero. É uma freira rezando. O significado é a minha religião, apenas isso que eu vou dizer. E essa caveirinha aqui também é uma coisa aleatória assim que eu escolhi, quis fazer. Essa rosa aqui também foi algo aleatório. Na verdade, ela era para ser a cobertura da tatuagem do lado. Que do outro lado eu tinha uma arma e eu queria tampar com isso, porque a arma era pequenininha, né? Mas aí a flor não tampava a arma. E eu acabei fazendo ela desse lado aqui, aleatória mesmo, porque eu gostei. Eu fiz essa daqui para cobrir a arma, foi só para cobrir mesmo. Eu tava procurando qualquer desenho preto que cobrisse. E eu achei esse daqui. Ele precisa de um retoque, mas eu gosto dela também. A próxima era essa daqui. Na verdade, eu nem queria fazer esse desenho, eu queria fazer o meu Deus, né? Baphomet. Mas ocorreu uma briga, né, na qual eu ia ser expulsa de casa se eu fizesse. Então eu escolhi um outro desenho, eu só queria fazer uma tatu na barriga. Então tá aqui, eu acabei fazendo essa daqui, que também não tem muito significado. E tem umas partes que ficaram tortas e eu acabei não gostando dela por causa disso. Mas estou aprendendo a gostar. Fiz essa daqui também, que é a fórmula de Bhaskara. Na verdade, gente, eu amo matemática, tá? Eu era bem nerd na escola e aí eu acabei fazendo. Mas eu quero cobrir porque ela tá muito clarinha e eu quero fazer uma coisa escura aqui, sabe? Para fechar logo. Então eu vou cobrir ela. Aqui, gente, não sei se eu posso ficar mostrando, tá? Mas como dá para vocês verem aí, olha, é um bode. Aí ele termina aqui onde tá meu dedo, mas não dá para mostrar. E ele também significa a minha religião. E essa daqui também. Gente, esse daqui não dá para mostrar, mas eu vou colocar uma foto aí para vocês verem, tá? Mas ó, eu tenho dos dois lados, que é uma rosa. Tenho, na verdade, uma rosa de cada lado e um coraçãozinho no meio, que o coração eu tinha feito primeiro, mas aí eu acabei não cobrindo o coração. Eu deixei o coração no meio da rosa, tá? Vou deixar a foto aí para vocês verem. Gente, nem sei se pode postar essas pouca vergonha no YouTube, tá? Desculpa. As da perna eu vou ter que mostrar de assim, tá? Porque de outro jeito não tá dando. Eu vou inverter para vocês conseguirem ver melhor. Ó, eu fiz aqui uma mulher chorando, com os peitos para fora e tal, porque me define, eu sou uma pessoa que chora muito, sabe? Então, fiz por isso. Na verdade, ela sou eu. Isso aqui também é sobre minha religião. Essa caveira foi a primeira tatuagem grande que eu fiz, então acabei fazendo uma coisa aleatória mesmo que eu encontrei na internet. Tem nada a ver. Essa daqui também não tem nada a ver. Meu namorado que fez, eu só queria fazer tatuagem, então eu escolhia qualquer coisa lá na hora e ele fazia. Essa daqui também é sobre minha religião, Hell Satan. É uma que eu gosto bastante também. Essa daqui, Killer, é o nome do meu gato, tá? Que também significa assassino.
Essa tatuagem é com maior significado para mim. É uma das minhas tatuagens favoritas e ela junto com essa data, 11/12/2015, que é a data que meu cachorro morreu. E quem assistiu esse filme sabe que esse cachorro morreu também. E é muito triste esse filme para mim. Eu não sei pronunciar, acho que é Frank Wernie. Frank Wenny. Eu vou deixar aqui embaixo o nome para vocês assistirem, tá bom? É do Tim Burton, é muito bom o filme. E recomendo vocês assistirem. Sabe a Noiva Cadáver? Então, é o Vitor, só que criancinha. É contando a história dele antes, sabe? Gosto bastante. E o pior é que meu cachorro morre da mesma forma que o do filme morre, sabe? Então, é uma coisa que me toca muito até hoje. Eu lembro que uma vez eu fui para Aparecida do Norte, uma freira começou a falar mal dessa tatuagem, sabe? Eu fiquei bem triste. Ó, esse aqui é um unicórnio aleatório também que eu quis fazer, e é isso. Essa daqui também não tem nenhum significado. É só uma tatu que eu quis fazer mesmo, achei bonita. Essa daqui, que eu fiz porque eu gostei também. Essa aqui de trás também fiz porque eu gostei, ela precisou de retoque. Essa flor aqui eu também gostei bastante, também fiz aleatoriamente. O Mario eu fiz porque eu gosto muito, eu joguei muito quando era criança, até hoje eu jogo. Quando eu instalo o Play eu sempre tô jogando. É muito nostálgico para mim. Essa daqui também fiz aleatória. E essa daqui é mais uma tatuagem do meu cachorro, escrito Brad, o nome dele. Ai, Bradinho, sinto sua falta. Essa daqui no meu pé, Dagon, é o nome do meu gato, que ele fugiu, inclusive, eu sinto falta dele também. E também é o nome de um demônio. Agora eu vou mostrar a canela que eu tô fechando pra vocês, tá bom? É tudo com South Park. Já tá tudo cicatrizado, é que a minha pele tá dando uns bugs, olha aqui. Não sei por quê, minha pele é toda bugada. Enfim, Kenny Butters Cartman, Kyle Stan, a Wendy, que é uma das minhas personagens favoritas. O chefe, que inclusive sinto sua falta, chefe, ele morreu. Foi muito triste, né? Porque, né, era um dos personagens mais engraçados da série. O Randy sentado nas bolas dele, que elas estão tampadas aqui com a flor para dar um estilinho, sabe? Para não parecer tão vulgar. Aqui é o Kenny enforcado. Falta pintar ainda e dar uns retoques. O Kenny de novo. Vocês já perceberam que ele é meu favorito, né? O Kenny morto. O Kenny no disco voador. A banda Korn. Falta pintar, não vejo a hora. De novo, essa banda. O Butters com o robô, que na verdade é o Kart, mas esse episódio é muito da hora. E ficou lindo, olha essas cores, gente, sério. A Shelly, também gosto bastante dela, falta dar uns retoques aqui e pintar. A Shelly é eu se participasse da série, amo muito. E esse daqui, que eu não tô conseguindo mostrar, é o Nathan. Ele tem síndrome de Down, é um dos meus personagens favoritos. E Nathan está entre um dos nomes que eu quero dar para o meu filho, se eu tiver um dia. Ainda falta arrumar, tem umas coisinhas na mão dele que também tem que desenhar. E é isso nessa perna, só falta eu fazer alguma coisa aqui em cima e aqui atrás também, eu ainda não sei o que faço. Mas também, é óbvio, é relacionado à série, né? Já tô terminando aqui. Eu acho que eu não vou pintar o fundo, vou deixar os desenhos assim mesmo. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado dos desenhos, das tatus e do vídeo, tá bom? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like. Deixa o like aí, tá? Deixa o like. Porque vocês pediram muito esse vídeo e aqui está. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!